E aí, tibianos e tibianas, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Bom, hoje eu vou mostrar para vocês aí um pouquinho do progresso do char que a gente está fazendo e também o quanto que a gente fez na Hot Cuisine, sei lá. Vocês entenderam, vocês sabem que quest é essa, né? Eu não vou ficar falando aqui para não desmonetizar no YouTube, tá bom? Bom, antes da gente começar, link dos nossos parceiros aí na descrição, Rei dos Coins. A melhor entrega, o melhor coin do mercado aí. Rapidinho, pode confiar, já tá não sei quantos bilhões de anos no mercado. Beleza? Exit lag, se você quer diminuir o seu lag ou acabar com o seu lag, você pode testar por 3 dias sem nenhuma preocupação. Beleza? E Tibia Blackjack, onde você pode multiplicar os seus Tibia Coins e brincar com seus Tibia Coins, obviamente. Aí, beleza, já vamos lá. Pegar o ticket que a gente tem que pegar, porque a gente vai fazer no DP de Khazad-dûm. Tava por aqui, já aproveitei pra, né, começar. Então vamos lá, galera. Bom, vocês podem ver que a gente upou do 400 a 430. Basicamente, upamos em Warlion. E a gente tá, né, fazendo profit lá pra fazer X coisas que vocês sabem que o que todo mundo faz por aí, né. Eu não sei se pode falar isso, é permitido ou não, mas por via das dúvidas a gente não fala, né. Bom, vamos lá. A partir do level 400 no Airline, tu já faz 800k de profit, tá? E olha que eu tô com um set lixo, que é Ornament Chestplate, Fabulous Legs, Gnome Shield, Terra Helmet, Cobra Axe e Death Calcei. Belezinha? Só um adendo rapidinho antes da gente começar. Então vamos lá, galera. O evento da Hot Cuisine da. Caralho, eu sei que eu tô falando, eu acho que eu tenho certeza que eu tô falando errado isso daqui, mas é porque eu tô preocupado com as duas primeiras letras depois do Hot, não sei o que, você sabe, né? Então, vamos lá, galera. Eu fiz em 8 chares, tá? Até eu anotei aqui. Eu fiz em 8 chares, porém. De um char eu tive que usar o investimento todo para comprar todos os itens dos 8 chares. Ou seja, a gente investiu aí 10,4 kk. Tá? A gente tá aqui no dia 25 de agosto. Não, não é esse aqui não. Vou colocar aqui no market para provar para vocês. Ó, vou fazer uma oferta aqui para comprar isso aqui por um. Olha, ó. No dia 24 de setembro vai acabar. Ou seja, estamos no dia 25, tá? Isso é sempre um dia antes, galera, que acaba os negócios. Quem quiser comprar Life Ring aí, tô vendendo também um inteiro, tá? Então vamos lá, galera. Vamos ver aqui o quanto que vai dar isso aqui. Porque a minha expectativa, sinceramente, é de 30 a 40 kk, tá? E a gente vai ter um lucro aí de mais ou menos 300%. Então, vamos ver o que que vai dar isso aqui. O que que vocês acham que vai dar? Vai dar bom, vai dar ruim? Eu tô torcendo para que tenha gente comprando, né? Porque se não tiver gente comprando, não adianta de nada eu ter esse tanto de item, né? Então, vamos lá, galera. Vamos começar de baixo pra cima. A gente tá aqui na Jalapeno Peppers. 6k, não vou vender, galera. Recomendo vocês ficarem com isso aqui, porque lá no evento. Como é que é o nome? No evento dos Cupcake. Isso aqui é extremamente interessante pra você que fica rucando level 8 e fazendo, tá? É, te dá uma velocidade muito boa. Mas não vou vender, vou guardar. Cadê? Northern Fishburger também não vou vender. Galera, às vezes tem uns aí que botam uns preços no market que dá vontade de. Caralho. Deixa melhor o item morrer do que tu vender. 15k, Casserole, não. Cream Cake, acho que é esse, né? Carrot Cake. 21k, se botar pra vender aqui vai demorar uma era. Mas, vamos ver quanto que tá saindo. Pera aí, talvez valha a pena botar 50k. Eu vou esperar passar agosto pra ver. Vamos ver. Demonic Candy Ball. Não. Sei que eu não faço ideia do que é. Rose Dragon Wings. Inclusive, galera, uma dica aí pra quem vai fazer. Quem fez o evento e quem quer fazer ano que vem. Isso aqui vale a pena. Olha só. Vamos aí. Lembra, galera, ó, estamos com 90k. Vamos ver o quanto de lucro que a gente vai ter. Acho que eu vou vender esse aqui, galera. Hydratong Salad. Tô na dúvida se eu vendo ou não. Vamos deixar pro final. Esses aqui eu vou vender, galera. Certeza, todos aqui. Ó.
2.1kk. Esse aqui é Blessed Steak. Abaixo de 500k não vendo isso aqui. Eu poderia esperar. Poderia, mas a gente tá em vídeo, eu tô precisando pra agora a grana, então vamos lá. 10.4 que foi o investimento, né? Falta 370k pra gente ter lucro. Vamos ver. A gente vê uns. Olha, isso daqui eu não entendo, sério mesmo. 125 os caras compram. Os caras botam pra vender isso aqui, galera. Isso aqui, deixa eu ver quanto é que tá sendo. É. Alguém comprou aqui, esse negócio era pra estar tá mais caro. Então aqui eu vou botar pra vender. Tá saindo a quanta média? Sell offer 340, 270. Vou botar 275 de odd mesmo, porque geralmente eu costumo botar bem mais baixo. 3.8. Rapaz, 40k ali. Essas Hotworm e o Switch eu devo vender por aqui mesmo. 300k. É, tá no preço. Tá no preço, mais ou menos. Daquele jeito, vocês sabem, né? Vamos lá vender tudo aqui. Tá, 14kk e o outro é a Switch. Esse aqui eu esperava. Eu tava esperando, sinceramente, que tivesse 600. Tá quase 600, 590. Mas eu esperaria 800, porque tem mundo que isso aqui tá 1kk pra vender. Mas vamos lá, vamos ver. Tanto que vai dar isso aqui, não faço ideia. A gente faz ideia na real. Vamos ver. 21kk apenas. Ainda tem mais 3.8kk que não é certeza que vai vender. No caso aqui daria 25.500. 25.5kk. Vou arredondar por aqui. 25,5kk. Profit. Vamos lá. Profit igual a 15,1kk. Ou seja, o retorno que eu esperava era de 30 a 40kk. Foi muito abaixo do que eu esperava, sinceramente. Muito abaixo mesmo. E, enfim, vale a pena fazer esse evento? Vale. Com até 20 shares no máximo, galera. Não faz com mais, porque vocês viram aí, ó. É, sinceramente, tô decepcionado com isso aqui. Não vou mentir, não. Deu ruim, não. Eu achava que ia dar pelo menos 30kk. Cadê? Eu tinha esse aqui, né? Vamos ver se esse aqui dá uma melhoradinha. Ó, vai dar quanto? 320. Ah, vai me dar nada, não. Vou deixar quieto aqui, eu vendo mais tarde, que deve subir o preço depois, já lá pra setembro, outubro, novembro, talvez. Bom, galera, esse foi o vídeo. A gente fez aí 25kk com 15kk de profit. Estamos no level 430. Eu não sei se eu mostrei no. Ô, caralho. Não sei se eu mostrei no vídeo passado da série que a gente tá com um Rhino. Que eu domei. Não lembro se eu falei que eu domei ou não. Mas enfim, tá aí. Ué, cadê a. Era pra eu estar aberto. Opa, não é aqui não. Esse aqui. Enfim, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, sinceramente. É, diz aí quantos kk que tu fez de profit na Hot Cuisine, beleza? Tamo junto. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Comenta aí. Xinga, elogia, dá ideia de vídeo. É nóis, valeu, até o próximo vídeo e fui!